só crianças e adultos que usavam nossos jogos. Mas a gente vai lá, vamos lá, tá? Deixa eu ver aqui como é que. Então lá, o conceito de concept art, né? O que é assim? Para quem trabalha com artes, principalmente artes para jogos digitais, tem que ficar bastante atento com essa função, né? O artista conceitual. É preciso. Você é o rei daquele momento. Você é o Deus. É você que vai criar um universo. Você vai trabalhar junto com o game designer. Você vai trabalhar junto com o roteirista. Mas a cara do jogo, quem vai dar é você, né? E a gente, assim, hoje já sabe muito mais que a arte, ela é realmente a vitrine do jogo. Eu conheço vários jogadores que jogam muito mais porque viram a arte do jogo, se interessaram em conhecer mais o jogo por causa da arte e a partir daí se empolgaram com o jogo, com o game designer, né, com a mecânica, com a jogabilidade. Mas a arte é a vitrine. Muitas vezes você vê uma propaganda de um jogo e você se interessa por ele somente por causa da arte. E aí, quando você vai jogar, é que você se interessa por outras coisas. Isso, óbvio, não é uma regra, mas acontece muito. Eu, por exemplo, comecei a jogar Maquinário porque eu vi a arte do Maquinário, não sei se vocês conhecem, da Manita Games. E a partir daí eu fiquei vislumbrado e fui jogar e era maravilhoso. Então, o quê? Conceito de concept art. Né? Arte de captar, interpretar e transmitir ideias. Essa é a função básica do artista conceitual. É a criação do padrão estético de um universo imaginado e desenvolvido pelo artista conceitual e que servirá como referência a ser seguida e respeitada por todo o processo de desenvolvimento de um jogo eletrônico, quadrinho, animação, filme e uma série de mídias que passam a utilizar a criação daquele artista conceitual até o final do projeto, tá? Então é bem isso aí. E qual o segredo do sucesso? Alguém já viu minha palestra antes? Vocês deveriam me pagar mais. O segredo do sucesso não é a harmonia do samba. Nada disso. O segredo do sucesso. Primeiro a gente tem que pensar o que é sucesso, né? Qual o conceito de sucesso para cada pessoa? Ao meu ver, sucesso para mim é sinônimo de realização. Quando você se realiza com algo que você faz, que você produz, quando você vê, quando você tem o reconhecimento de pessoas que estão trabalhando com você, isso para mim é sucesso. Ah, Danilo, mas eu quero ficar rico, milionário. Para mim, sucesso é isso. Não, você está confundindo sucesso com fama. Você está confundindo sucesso com uma infinidade de outros adjetivos. Mas sucesso, para mim, é quando você tem até a sua avó gostando do seu game. Isso que é importante. Então, se você tem harmonia na sua arte conceitual, se você consegue manter junto a uma equipe de produção de games, desenvolvimento de games, se você consegue manter essa harmonia até o final do projeto, acreditem que muito provavelmente vocês vão ter sucesso no trabalho de vocês. Esse sucesso vai variar, né? O que é sucesso para você vai depender do que você está fazendo e do que você almeja, mas você vai ter sucesso. Eu coloquei alguns textos assim um pouco a mais, por quê? Porque na última palestra, algumas pessoas me perguntavam depois, quando terminou a palestra, algumas pessoas me perguntavam: e aí, eu vou poder ficar com o seu slide? Como é que vai fazer? Pô, fala para mim. Aí queriam que eu repetisse tudo novamente. Então, o que que eu fiz? Coloquei as palavras, algumas palavras no slide. Eu sei que tecnicamente isso não é viável, mas algumas pessoas tiram fotos. Aí eu digo: ah, não, então vou deixar lá, porque se a galera quiser e tiver a fim de pegar alguns conceitos que estão aqui, já aproveito, tá? Então, reparem que eu estava falando de harmonia, mas a gente ainda fala ali sobre unidade, equilíbrio, coerência e consistência.
Isso é extremamente importante, galera. Sem, não tenha dúvida, se não for dessa forma, se no final do jogo você achar que algo não combina, porque normalmente a gente fala assim, né? Ah, tem alguma coisa ali que não combina. Pode ter certeza que em algum momento alguém errou alguma coisa. E eu falo para vocês que eu comecei como artista conceitual e finalizei o meu projeto, meu trabalho de projeto. Hoje eu sou professor, mas eu terminei como diretor de arte. E o que era mais difícil era você manter o trabalho do grupo, dos artistas e design gráficos, que eu trabalhava com a equipe tanto de artistas como de design gráficos. A maior dificuldade é você manter o trabalho homogêneo. Isso que era muito difícil, porque artista, ele quer extravasar. Ele é criativo, é imaginativo, tem milhões de ideias. Isso era genial. A gente tinha reuniões gigantescas, assim, que a gente parava e ficava trocando ideia. E cada ideia que vinha era mais maravilhosa que a outra. Só que tem que ter o chato. Tem que ter o chato para funilar. Porque a gente acaba se perdendo literalmente. A gente acaba se perdendo, é muita coisa, então a gente tem que ir afunilando e resolvendo aquilo com as pessoas, né? O convívio, né? A troca interpessoal. Mas e a gente também tem que ter, a gente tem que analisar se aquilo que ele está dizendo naquele momento vai servir ou não. E provavelmente, em algum momento, a gente também pode errar. Digo como diretor de arte naquele instante. A gente pode errar, a gente pode deixar passar alguma coisa. Mas está perdido? Não, não está perdido. Virão outros projetos. Então você vai aproveitar. Aí tem algumas coisas, pesquisar, investigar, analisar o máximo que puder sobre a estética e o conceito que você deseja. Isso é óbvio. Estudar constantemente, sem dúvida. Determinar um padrão estilístico de formas e cores que será utilizado como referência para todos os elementos artísticos em todos os momentos do projeto. Quando você está fazendo a parte de pré-produção, você tem que ter isso na sua cabeça. Tudo que vai ser feito aqui agora, se possível, não mude. Não mude lá para frente. Só em um caso muito extremo. Então, para que aquilo não seja mudado em algum momento, em um determinado momento, é necessário que tenha muito estudo, muita consciência do que está fazendo, certeza do que vai dar certo, o que não vai dar certo, e a possibilidade de flexibilidade no trabalho. Isso é extremamente importante. Agora, se você define o seu concept e você inicia uma produção com essa definição, aí, no meio do caminho, vai ser mais complicado você tentar modificar alguma coisa. Algo, em algum instante, pode dar um problema mais sério no final do projeto. Isso é bem óbvio. E eu trouxe um trabalho para vocês verem aqui, um relato de caso, para exemplificar e ilustrar bem o que eu estou falando para vocês. Beleza? Desenvolver uma metodologia de produção ágil, tentando obter o máximo de impacto com o mínimo de complexidade. E aí eu coloquei aqui a Bíblia de Arte. Bom, a gente está falando de arte, a gente está falando de concept art. Existe o GDD. Para quem trabalha com games sabe que o GDD é extremamente importante, mas existem estúdios que discutem a eficácia do GDD. Só que eu não discuto a produção da Bíblia de Arte no desenvolvimento de jogos. Você pode trabalhar com GDD constantemente, isso é óbvio. Você pode ter modificações constantes no GDD, isso é óbvio, né? Mas quando você tem na sua Bíblia de Arte, no seu guia de estilo, né? É uma das partes da Bíblia de Arte. Quando você tem no seu guia de estilo uma definição do seu concept e você sabe que muito provavelmente, em algum momento no projeto, quando eles são projetos extensos, você pode ter mudança de artistas no grupo, no projeto, é extremamente importante que você tenha essas definições na Bíblia de Arte. Não pode ter alteração. Caso contrário, você vai ter inconsistência e incoerência no produto final. Aí eu coloquei algumas coisas assim só para vocês tirarem, mas aí a gente vai falar sobre o briefing, né? Chega o nosso cliente,
solicitando um produto, ele passa o brief, ele passa mais ou menos as ideias do que ele imagina que pode ser. Normalmente a gente trabalha dessa forma. Tem pessoas que criam do zero totalmente, mas eu prefiro tentar interpretar aquilo que o cliente quer. Fica mais tranquilo, a gente tem mais possibilidade de acerto e negociação com o cliente. Então a gente recebe o briefing, e aí tem algumas ideias aqui, vocês podem ver, né? Como eu estou dizendo, investigar, interpretar as pretensões sobre o produto, consultar roteiro, repositório com ficha de personagem, porque aí na pré-produção a gente já tem um roteirista, o game designer e o artista conceitual juntos, trabalhando juntos com o cliente. E depois a gente faz o brainstorming, que é aquilo. Eu sou meio de me antecipar nos meus slides. O brainstorming visual é pegar a galera que vai trabalhar com... Aliás, pegar todo mundo. Na verdade, a gente fazia isso. Eu estou querendo ser didático. Mas, na verdade, a gente pega todo mundo. Até a menina do cafezinho ali, que está afim de colar aqui, sentar do nosso lado, ela senta e dá várias ideias, e a gente discute e bate papo. E a gente tinha... brainstorms diferenciados logo no início do projeto, dos projetos, na verdade. Então a gente tinha às vezes brainstorm de meia hora, a gente tinha brainstorm de uma hora, mas isso era bem no início do projeto. E depois disso, aí alguém sentava, duas, três pessoas discutiam algumas definições e a gente partia para o projeto. Quadro metodológico, essa é mais ou menos uma base de como a gente trabalha a nossa produção, né? Cronologicamente, como a gente trabalha a produção. Então, teria um momento de estratégia, levantamento de pré-requisito, brainstorm visual, pesquisa visual, coleta de referências, extremamente importante. Análises, extremamente importante. Por que, Danilo? A partir da análise é que você vai ter certeza se você está acertando ou não. Então, a gente tem uma taxonomia de análises, onde a gente observa diversas formas de criação para aquele tema, para aquele produto que a gente vai produzir. Daqui a pouco eu vou passar para vocês mais ou menos uma ideia e vocês vão ver. Pré-produção, sketchbook, é um momento de desenhar bastante, né? Escolher até o olho. Até um olho de um personagem a gente escolhia. Um cabelo do personagem. Às vezes parece coisa boba, mas a forma como esse personagem vai se expressar é extremamente importante. E de que forma esse personagem vai conseguir ser bem visto num jogo digital, que muitas vezes numa mídia, numa plataforma como um dispositivo móvel, você não consegue detectar as expressões do personagem. E às vezes a gente trabalhava dessa forma, pensando nisso também. A produção, literalmente, do concept art, da arte conceitual, definição do estilo e estética, que aí a gente já começa a documentar aquilo que foi definido. Estudo da criação, nesse caso aqui a gente fala de personagens, vocês vão ver daqui a pouco. O estudo das cores, que eu adoro, sou apaixonado por trabalhos com teoria e psicologia das cores. E os ortogonais. Esse material é o material que, literalmente, vai para a documentação. E aí começa a produção, literalmente, né? Produção da line art, que é uma ideia assim, que as pessoas também não às vezes. Em alguns estúdios, a gente discutia isso, a line art. Que tipo de linha a gente vai utilizar para os personagens? Que tipo de linha a gente vai utilizar para os assets? Que tipo de linha a gente vai utilizar para os cenários? De que forma a gente pode conseguir um destaque maior para o personagem? E assim sucessivamente. Então tem cenário, composição de asset, cena, perspectiva, composição, tile set, tile map, e aí no fim ali eu tenho um design de interface, materiais e materiais promocionais. Aí já vim mais para o lado do design, literalmente, do design gráfico, eu coloquei ali, ali já está mais para o lado também da pós-produção artística, mas eu não tinha espaço, eu fui lá e coloquei para vocês darem uma olhada. E o que agrega valor ao seu game? Alguém sabe dizer? Rapaz, o cara, ele joga qualquer... O hardcore, ele joga qualquer jogo e ele vai, ele quer passar das fases e ele vai embora. Ele não tá nem aí. Ele quer passar das fases. Tem gente que já tá tentando decifrar o que tá aqui, ó. Tem uns caras que são assim. Agora, jogadores e exploradores, esses caras, eles gostam disso aqui.
Se você... Bom, resumindo, se você coloca um easter egg, a galera já fica entusiasmada em querer descobrir, né? A gente sabe disso, assim, quem é geek, quem é nerd, quem é... Eu era... Ave Maria, eu morria de medo de ser chamado de nerd. Hoje em dia, me orgulho. Mas eu era de uma época em que nerd não era muito legal, não. Não perguntem a minha idade, não. Nada a ver. Nada a ver. É, só para vocês terem uma ideia, eu joguei o telejogo. Alguém conhece? Quem conhece? Levanta a mão. Conhece? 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 Conhece, né? Atari vocês conhecem. Se eu falar aqui, todo mundo vai dizer que conhece, aí vai querer... Mas eu joguei o Odyssey. Alguém conhece o Odyssey? Eu joguei o Odyssey. Mas eu tenho só 20 e poucos anos. Vamos lá, galera. Então, esses são alguns dos maiores jogos. Esses foram jogos que tiveram produções, no mínimo, de 6 meses e, no máximo, de 2 anos. Tá? Esses jogos vocês podem jogar, vocês podem encontrar esses jogos. Eles foram feitos com financiamento do governo, né? E são jogos que vocês fiquem à vontade, acessem através do site comunidadesvirtuais.pro.br e vocês podem jogar todos esses jogos aqui gratuitamente, tá? Industrial e fala são jogos educativos. São jogos educacionais, educativos. Se eu falar educacionais, alguém vai me matar. Industrial é um jogo feito sobre a Revolução Industrial. Brasil 2014, que se tornou depois Salvador Sim, fala sobre o desenvolvimento. É um city building. Ele se tornou um jogo de desenvolvimento onde você melhora a vida do habitante da cidade de Salvador até construir a Arena Fonte Nova. Esse jogo foi feito para a época da Copa do Mundo. A gente tem o Búzios, que fala da Guerra dos Alfaiates. Tem até o roteirista dele aqui, eu não vou apontar, porque ele pode ficar com vergonha. A gente tem o Guardiões da Floresta, que é esse jogo aqui, que depois se tornou uma franquia, ele é uma segunda parte, é um gamebook. Não são, os dois não são iguais, são dois jogos diferentes. Um trabalha com lateralidade e espaço, e o outro trabalha com crianças com TDAH. A gente tem o 2 de julho, que fala das batalhas da independência da Bahia. Unigame foi um outro jogo que eu fiz para o Facebook. E a gente vai falar, meu Deus do céu, não vai mais falar. Desse cara aqui, ó. Dom. Bom, é um jogo... Por incrível que pareça, é um jogo de matemática. Ele trabalha com parábolas, funções. Mas o que acontece? A gente queria trabalhar um jogo de matemática onde as crianças não percebessem que estavam estudando matemática. E aí, chegou pra gente esse jogo, né? E a gente foi trabalhar com game design, trabalhar com a arte... E a gente não queria que eles percebessem que era um jogo de matemática. Até porque todo mundo sabe do estigma que a disciplina, né, sofre. E a gente não queria trabalhar com um jogo de matemática, e sim um jogo de ficção científica. Mas ele estaria ensinando matemática. O contexto, só para vocês entenderem, porque no final vocês vão ver por que eu estou falando isso. De férias, uma família faz um cruzeiro interplanetário, quando de repente sua nave é atingida por um meteoro e cai num planeta hostil. Para seus pais e retornar para casa, Gui precisa ultrapassar obstáculos e vencer desafios desbravando aquele misterioso planeta. O que acontece? A gente foi atrás, né? A gente foi fazer aquelas análises que eu falei para vocês, e aí a gente foi atrás das análises diacrônicas. Essas análises a gente foi buscar lá no começo a gente foi buscar filmes, todo tipo de referência voltada para ficção científica. Então até Júlio Verne a gente foi atrás, a gente foi buscar imagens, o máximo de imagens possíveis com relação ao tema. E aí, Star Wars, obviamente, Blade Runner, os Jetsons e os jogos, né? Limbo, porque o jogo seria um jogo de plataforma, então a gente, na época, estava super entusiasmado com o Limbo.
Capsizing, sensacional também. E aí a gente tinha como referência Mor, né, o jogo Dead Space, porque depois vocês vão ver que aqueles hexágonos que também tem no Ben 10, né? E agora Max Steel, e a gente ficava observando que aqueles hexágonos, eles para uma unidade de design, né? Uma unidade geral no contexto, eles seriam interessantes. E aí a gente foi buscar isso nesses jogos. E aí algumas pessoas falam, pô, e o Pequeno Príncipe? Cara, aquela lua, assim, aquele planeta, com só um carinha ali no meio, aquilo ali chamava muita atenção da gente, né? É óbvio, assim, hoje já foi liberado, já foram liberados os direitos para o Pequeno Príncipe, então as pessoas têm mais acesso, mas lá no íntimo, todo mundo tinha alguma coisa que lembrava o Pequeno Príncipe, e aí a gente... isso nos serviu como referência para depois... Agora, vejam bem, eu estou falando isso para vocês, isso era no princípio, onde a gente já estava produzindo arte conceitual. E, no final, esse material que a gente estava captando, buscando, ele foi servir para os materiais promocionais. Ele não serviu, literalmente, para o jogo. Então, imaginem, a gente já estava pensando no material... Aliás, a gente não. Nesse instante, era eu mesmo que pensava de que forma a gente ia trabalhar os materiais promocionais. Então, a gente foi buscar o Pequeno Príncipe e o Smile. Vocês vão entender, vocês já viram a marca? Então eu queria uma marca no jogo em que ela fosse forte, assim, e que ela indicasse literalmente o que queria dizer, né, aquele jogo. Vocês viram o Gui, o menininho, vocês vão ver, o Gui, o menininho, mas o jogo, na verdade, ele é o Dom. Então Dom quer dizer, no jogo, Digital Oral Mobile, né? Dispositivo Oral Móvel, alguma coisa assim. E aí a gente queria trabalhar eles e você joga o tempo todo com o Gui, joga o tempo todo com o Gui e não percebe que, na verdade, Dom é o dispositivo que está na cabeça de Gui. Por que, que eu estou falando assim? Porque depois que ele foi se tornar um dispositivo na cabeça, meu Deus. Ah, depois eu lembro. Vortex, alguma coisa assim, esqueci. Bom, a taxonomia é isso aí. A gente tem que trabalhar as análises linguísticas e análises imagéticas. E aí a gente vai atrás dessas análises todas aqui. Danilo, vai falar sobre tudo isso agora. Não tem condições de falar sobre tudo isso assim, mas assim, só para dar um exemplo, como eu disse a vocês, as análises diacrônicas, análise de denotação, análise de conotação, são análises de personagens antigos ou personagens anteriores e personagens que estão sendo lançados atualmente e de que forma esses personagens deram certo no mercado e de que forma e também por que esses personagens não deram certo. A gente analisava tudo isso de todos os personagens que a gente tinha como referência e a partir daí a gente ia desenvolvendo o nosso personagem. Fizemos muitos testes, fomos chegar mais ou menos esse aí é bem no início mesmo. A princípio tinha esse personagem aqui, aí disseram que parecia um pouco comigo, eu disse, meu Deus, tirei ele dessa história. E partimos para um novo personagem, seria esse aqui. Reparem que no pulso dele tem algo parecido com um relógio. O cabelo azul, um cabelo meio encaracoladinho, azul. Tudo isso foi pensado para modificar a ideia de que os personagens teriam também que ter aquele cabelinho liso, norte-americano, que sempre é usado e que a gente costuma ver sempre. A gente foi atrás dessa modificação estereotipada. E aí a gente teve a gente, que eu digo, a equipe de arte e design, a gente teve uma surpresa quando o nosso game design decidiu que o jogo seria um jogo de plataforma num sentido vertical. Jogo de plataforma no sentido vertical? Sim, existem vários jogos de plataforma no sentido vertical. Tá bom, mas o roteiro não fala que o personagem vai desbravar, explorar vários biomas nesse planeta? Sim. E quais são os biomas desse planeta? Ah, vai ter um deserto de neve, vai ter um deserto como a gente conhece, de areia, vai ter uma floresta. E como é que a gente vai produzir um bioma como esse, verticalizado? Ah, não sei. Façam. Cara,
a gente tinha 6 meses para fazer isso. E nesse espaço de tempo já tinha uns 2 meses de pré-produção. Pensem aí na loucura que foi para a gente. E aí o que acontece? Tivemos a primeira reunião com o nosso cliente. Ele adorou o personagem. O personagem foi estruturado para um sentido vertical. Fizemos alguns testes, alguns concepts, né? Na verdade, alguns sketches com os cenários. E quando fomos apresentar ao cliente esses cenários, o cliente falou que nunca imaginou que ia se decepcionar tanto. Eu fiquei quieto no fundo da sala, calado, juro por Deus. E ele falou algumas coisas que são óbvias. Cara, se vocês vão para um planeta hostil, deserto com areia, neve branca, a floresta tudo bem, mas não é muito óbvio, não? Bom, resumindo, a gente tem pouco tempo. A gente estava fazendo algo que a gente estava sendo dirigido de alguma forma. Ah, Danilo, mas você era o diretor de arte. Mas hierarquicamente, eu tenho que agradar muita gente. Né? Eu tenho que agradar os superiores e tenho que agradar também a minha equipe. Porque vocês não querem imaginar o que é uma equipe com revolta do diretor de arte. E aí eu disse, não, agora eu vou ter que ser impositivo e eu não gosto de ser assim, mas eu disse, agora a gente vai parar, sentar e vai fazer uma coisa pelo menos diferente. Agora a gente vai poder mudar muita coisa? Não vai poder mudar muita coisa porque a gente já perdeu muito tempo. Só nisso aí já foram uns 2 meses perdidos. A gente só tinha 4 meses para desenvolver esse jogo. Beleza, então vamos modificar o personagem. Vamos botar agora o jogo tradicional. Vamos fazer um jogo num gênero plataforma, no sentido horizontal. A gente não vai ter como colocar esse personagem dentro dos cenários que a gente já tinha produzido, porque esse personagem agora, ele tem um sentido verticalizado e a gente precisa modificar. Então vamos mudar o personagem de estrutura. Só que tem um detalhe, o cliente adorou o personagem. Caramba, então vamos ter que fazer alguma coisa com que ele adore mais ainda. Vamos fazer alguma coisa com que ele goste mais. E foi dessa forma que veio o Gui. Na primeira vez que a gente apresentou, ele ficou meio assim, porque ele gostava muito do anterior, mas graças a Deus, ele gostou muito também. Aqui tem algumas especificações dos personagens, para vocês poderem ver. Né? Eu vou passar rapidinho, porque o pessoal já está ali me avisando. Eu gosto de falar sobre todos esses jogos que a gente desenvolveu, porque tem história, tem muita história. Por sinal, um livro vai sair no próximo mês. Vocês fiquem atentos, porque tem todas essas histórias aí. E aí vem aí o concept art e todas as especificações. Reparem algumas coisas, vou ser rápido. Reparem algumas coisas, por exemplo, nas linhas de contorno, as linhas externas do personagem. Elas tiveram que ser um pouco mais engrossadas, porque o personagem, como reduzir o tamanho, ele ia apagar, ele ia sumir no cenário. Então foram algumas técnicas que a gente utilizou para que o personagem pudesse se destacar num cenário de um bioma, de um planeta hostil, tá? Então, vocês podem ver aqui os ortogonais. Isso aí, literalmente, no lápis, galera. Foi escaneado e depois trazido. Vocês vão ter mais acesso às informações sobre esse trabalho no livro. Eu vou passar algumas informações, dou um toque para vocês aí. Então, vocês podem ver aí o esquema cromático do personagem. A gente tem que trabalhar com personagens com cores neutras. Por quê? Porque eu trabalho com os cenários, eles seriam muito coloridos, né? A gente modificou a cor do deserto, assim, aqui não tá literalmente como ficou, é tipo um salmão. A gente tinha a primeira... E quando a gente modificou, por incrível que pareça, seriam 3 fases para o jogo. A gente conseguiu fazer mais uma fase, então seria a fase de introdução, a fase que dizia, que diz, se vocês jogarem, vocês vão ver, a fase que identifica o personagem, e aí vem aquela consistência no design, consistência na arte. Então a gente trabalhou com a introdução do personagem, ele dentro da nave. Então você literalmente tem o personagem caindo, a nave caindo, e você consegue jogar o personagem dentro da nave, e depois disso ele parte para um próximo cenário, que é o cenário do deserto, depois floresta e caverna. Então aqui está o cenário da nave.
consistência no estilo, é, pegar o personagem, a gente tinha ele como base, literalmente, né? É, no foco mesmo, era o personagem principal, e a gente focou nele e a partir daí foi desmembrando todo o estilo e a estética do jogo. Então ali você tem os pais dele é, no acidente sofrem dentro da câmara de criogenia e por isso que ele tem que desbravar o planeta para conseguir salvar os pais. Aqui são os Unitrons, são personagens que são ajudantes dentro da nave, mas eles, depois da avaria da nave, eles ficam meio que rebeldes. E aí lutam contra o personagem principal, aliás, vão atrás dele. Ali tem uma... um dispositivo de teletransportação. E reparem no design da nave. Isso vocês não vão ver, não vão ver no jogo, tá? Essa extensão. O jogo começa aqui, o personagem desce tudo isso aqui, atravessa a nave toda para ir até o fundo. Essa é uma fase, né? Foram quatro fases, como eu disse. Essa é uma delas. Reparem bem o design dessa nave, né? O final dela ali, as turbinas vermelhas, vocês podem ver aqui no fundo. Então quando ele passa pelo aparelho de teletransportação, ele cai aqui. Novamente, vocês estão sendo privilegiados de ver, porque esse cenário no jogo vocês não vão ver desse jeito, tá? Para vocês terem mais ou menos uma ideia da dimensão desse cenário de forma horizontal. Só para vocês terem uma ideia, eu não sei se daí vai dar para ver legal. Gui, aquele personagemzinho, está aqui, ó. Então imagine a dimensão desse cenário, tá? Ah, e aí a gente trabalhou, né, para tentar modificar. Isso aqui era um cenário do deserto, manjadão lá mesmo. E aí a gente foi modificando. Essas pedras aí... Esses monumentos são de outros personagens de um outro jogo daqueles que a gente mostrou para vocês. Então eles são easter eggs. Vocês jogando vão identificar. Se vocês jogarem os dois jogos, vocês vão identificar esses personagens que é de um outro jogo. Aqui são telas de transição. Quando você termina a fase, você passa por uma tela dessa. Elas têm as interfaces também. E aqui é a floresta. A floresta a gente tentou fazer aquilo que o game designer queria, trabalhar com jogos de forma meio vertical. Então por isso que eles são altos, as árvores elas são gigantescas assim, e você vê o monumento também aqui, né? Aí vem aquela máxima de, sim cara, e aí? Cadê o personagem? Como é que é? Olha o Gui aqui. Então imagina a dimensão. Então é por isso que eu digo, olhando dessa forma, vocês poderiam imaginar ele de qualquer jeito, mas se ele está aqui, imagina que ele subiria, que ele sobe as plataformas de forma vertical. Isso aí é para a gente agradar as pessoas. Então a gente precisava agradar também aquele que imaginava fazer o jogo verticalizado. Aí a fase de transição, a tela de transição, ele saindo da floresta. E aí ele vem para a caverna. Quando ele chega na caverna, ele encontra tanto uma parte horizontalizada quanto uma parte verticalizada. É, foi uma maneira de trabalhar assim também. Vocês já viram ele aqui, eu tenho certeza. Todo mundo já fica curioso quando a gente está falando sobre isso. O Gui está aqui. Lá no fundo, vocês podem ver a nave. Então, a ideia do sentido é que ele correu tudo isso aqui. Lógico que aqui tinha a floresta, mas ele corre tudo isso, volta, entra por aqui e chega na caverna. Até o fundo da caverna, Gui transita. E quando chega no fundo da caverna, aí eu não digo, é spoiler, senão vocês não vão atrás. Mas quando chega no fundo da caverna, tem uma surpresa. Aí é mais uma tela de transição, uma tela de transição, aí vocês já conseguem ver as interfaces, foram desenvolvidas e produzidas com todas aquelas especificações do conceito inicial. Aqui são alguns concepts que foram feitos na hora, assim, rápido mesmo. Vamos pensar, pensava numa coisa e fazia, pensava em outra coisa, rapidinho fazia. Então eu trouxe para vocês a arte conceitual dos inimigos dos inimigos do Gui, né? Foram desenvolvidos nesse momento, assim, então eu quis trazer exatamente o momento do desenho e como eles acabaram ficando, né? Arte finalizados, vetorizados,
com as cores específicas. Aí vocês podem ver os unitrons desativados lá em cima, eles ativados normalmente e eles mais maléficos depois da avaria da nave. Né? Aqui são animais, alguns dos animais, são muitos animais que o Gui encontra no meio dos cenários. Vamos lá. Algumas peças gráficas, algumas peças de promocionais, né? Alguns materiais promocionais. Então ali a gente tem um pôster, lembram lá? Do príncipe? Aquele pequeno príncipe? Então, a gente tem algumas peças promocionais para divulgação do jogo. Então tem um pôster, tem um banner, que depois ficou um banner digital, outro pôster também. Aqui a gente tem a capa do CD, né, na época do DVD, CD. Foi lançado dessa forma também, na época a gente precisava fazer. Hoje em dia está tudo super, super digital, então não acontece mais. E aí eu queria mostrar para vocês o seguinte. Estamos aqui, né? Estamos aqui na Bahia, estamos aqui em Salvador. E algumas pessoas diziam para a gente... Sério mesmo, isso pode ser até parecer que é brincadeira, mas algumas pessoas diziam que para que a gente pudesse fazer um jogo de ficção científica, a gente tinha que correr atrás de... referências norte-americanas e referências japonesas. E isso até hoje me incomoda. Não é possível. Não é possível que a gente não tenha nada aqui que a gente possa utilizar para que a gente possa usar como referência. E, assim, eu tenho uma lista de monumentos, de prédios, de várias coisas aqui, pelo menos aqui em Salvador, isso para não falar no Brasil. O próximo jogo que a gente está pensando em desenvolver, ele tem o Farol de Itapuã como uma nave também. Ele é uma continuação do Dom, mas ele é o Farol de Itapuã, porque a gente sabia que a gente ia estar no espaço sideral e a gente queria uma peça que criasse um contraste. Então o Farol de Itapuã ele é branco e vermelho. A gente vai utilizar o Farol de Itapuã junto com um módulo lunar. E aí a gente fez uma nave a partir daí. Se alguém fizer também, eu já sei que estava aqui na palestra. E aí o que eu costumo dizer é que um dia... A gente tem que dar valor à nossa cultura, galera. Muito, muito, muito mesmo. Muito mesmo. Eu acredito que nossa cultura, nós somos muito criativos, então a gente precisa utilizar tudo que tem aqui. E é muito pouco explorado o que tem aqui. Eu acredito que um dia alguém vai sair nessa nave aqui. Não tenho a mínima dúvida. Com certeza, um dia alguém sai de dentro desse negócio aí. E a gente vai ver, tipo, Arquivo X, aquelas naves espaciais saindo do nada e indo embora. Esse é o livro. Tudo que eu falei aqui tem nesse livro e muito mais. Na verdade, eu falei de um jogo. Nesse livro, a gente tem 12 jogos sendo totalmente descritos. Vocês vão ver todo o conceito que foi produzido para os jogos, os 12 jogos, além de... situações inusitadas e algumas situações realmente inusitadas que aconteceram dentro de uma equipe de produção de jogos. Então vocês vão encontrar várias informações sensacionais e formas de se sair também de outras situações mais difíceis, porque o jogo ele é uma história contada onde a gente apresenta os conceitos desses 12 jogos. Valeu? É isso aí, galera. Obrigado. Boa noite para todos. Muito obrigado mesmo. Valeu. Chegou a
a falar de que modo elas iriam aprender antes dos drones, né? Exatamente. É só 8 horas agora. A palestra de sábado não vai ser aqui também, não? Vai ser em outro palco. Ah, vai ser sobre o quê? Vai ser sobre... Ok, me formei em game design. E agora, o que eu faço? Vai ser só você ou...? Não, mas eu preciso... Meu Deus! E vocês? Você me é... Pronto. Se liga. Deixa eu tirar uma foto ali. Obrigadão, velho. Obrigadão mesmo, velho. Aqui, beleza, beleza, e aí, como foi, Leo? Show de bola. De fora é a galera que tem que falar. A galera tava sentando nas laterais. Parabéns, velho. Eu sei que você tem que pegar, porque vocês me encontram. Porque quando nada, você depois me encontra no Face, me encontra mandando e-mail. O Gui, ele projeta naquele capacete uma tela. E essa tela, ela tem o X, o Y, as funções para o menino colocar os valores das funções. A partir daí cria-se uma parábola, parecido com Angry Birds, e a partir dessa parábola ele consegue passar dos obstáculos. Entendeu? Então o cara tá aprendendo matemática sem perceber. Valeu, obrigado a você. De aventura, que é bem similar. E na matemática tem essas premissas, só que a gente utiliza reconhecimento de fala para explicar algoritmo. Você utilizou algum dependente aí de alguém de matemática para fazer essa análise? Era o William Bezerra, se eu não me engano. Ele é o cara. Você quer? Ele é o cara que trabalhou com a gente, ele é professor de matemática do Senai Cimatec. Então tem que ter. Aí, cara. Oi, tudo bom? Como que faz para reservar o livro? Sim, porque ele não tem nem contato comigo. Fala que você toma aqui na palestra. Fala que você quer o livro, reserva tranquilo. E a galera que reservar por e-mail vai receber um brinde também que a editora está disponibilizando. Eu não tenho. Um brinde, você vai ficar apaixonado. Entre em contato comigo. É sério. Entre em contato comigo. Fala comigo, eu vou passar na época vocês, quando vocês adquirirem o livro, vocês vão levar um brinde.